Hoje nós vamos falar a respeito do bruxismo. O bruxismo é uma condição muito mais comum do que a gente pensa e é caracterizada pelo hábito de ranger ou apertar os dentes, de forma consciente, durante o trabalho ou uma atividade física que possa gerar um estresse muscular, ou inconsciente, durante o sono em que não consegue ter o controle da musculatura. Se você acorda e os músculos da sua mandíbula estão doloridos ou com dor de cabeça, você pode estar sofrendo bruxismo. O bruxismo pode fazer os dentes ficarem doloridos ou soltos, e às vezes partes dos dentes são literalmente desgastados. Eventualmente, o bruxismo pode acarretar a destruição do osso circunvizinho e do tecido da gengiva. Sinais que nós podemos entender de que temos o bruxismo: ranger os dentes, emitindo um som que pode perturbar o sono da pessoa com que você compartilha o quarto, músculo da mandíbula apertados ou doloridos, estalo ou clique quando você mexe a articulação temporomandibular, abre e fecha a boca, dor por um período prolongado nos músculos da face, dentes danificados, restaurações dentárias quebradas e gengiva ferida, dor de cabeça e inchaço, que pode ser ocasional na musculatura da mandíbula devido ao apertar dos dentes. Como o bruxismo é tratado? O tratamento apropriado dependerá do que lhe está causando o problema. Fazendo algumas perguntas apropriadas e examinando detalhadamente seus dentes, conseguimos determinar se a fonte potencial do seu bruxismo, com base no grau dos danos causados a seus dentes e a causa provável. Então, assim, podemos sugerir a você o tratamento apropriado. Tipos de tratamento para o bruxismo dentário: encontrar meios de relaxamento físico e mental para o dia a dia e também para um bom sono. O equilíbrio da oclusão de seus dentes também ajudarão no tratamento contra o bruxismo, vendo a necessidade do uso de um aparelho ortodôntico ou mesmo de desgastes pequenos para que a oclusão ocorra da melhor maneira possível. Fazer o uso de um dispositivo, ou seja, uma placa biorrelaxante, também o ajudará neste tratamento.